Do Abre de Código, um projeto que visa a expansão do acesso aos acervos e coleções por via digital. Esse projeto faz parte do Goethe Institute no Brasil, está locado na sede de São Paulo, mas vinculado à Diretoria para a América do Sul. Estamos também vinculados ao programa Coding da 20, que integra o Ministério da Cultura alemão, e temos uma miríade de parceiros no Brasil de grande porte. Hoje a gente vai ter a felicidade de trazer o Instituto Moreira Salles para conversar com a gente sobre algumas questões muito específicas do tratamento integrado das bases e que são essenciais para que as instituições de memória, história e patrimônio possam trabalhar na informacionalização e na comunicação pública de seus acervos. Eu sou Leno Veras, curador do projeto, vou ter a alegria de receber hoje Joana Americano Castilho, coordenadora do Núcleo de Digitalização, Tratamento de Imagens e Impressão Digital, e Roberta Zanata, coordenadora do Núcleo de Catalogação e Indexação do Instituto Moreira Salles. Elas vão dar pequenas aulas, né, de tanto que a gente queria saber sobre o trabalho delas, sobre como que os estudos de caso do Instituto podem ajudar outras instituições a se articular em relação a essa frente de trabalho que se intensifica e se amplia tanto no momento presente. Então é tanto conteúdo e isso é tão importante para que a gente siga adiante que eu vou diretamente passar a palavra. Então, agradeço muitíssimo a disponibilidade de todas e seguimos adiante. Então, vou passar para a Joana, depois eu retomo para a gente seguir com a Roberta. Muito obrigado e até já. Muito obrigada ao convite. E antes de começar a minha fala, eu gostaria só de apresentar o Instituto Moreira Salles para quem está nos assistindo. O Instituto Moreira Salles ele foi fundado em 1990 pelo embaixador Walter Moreira Salles. O Instituto é uma entidade civil sem fins lucrativos. Seu acervo é composto por obras de artistas brasileiros e estrangeiros de relevância para a história e cultura nacional. Seus objetivos com relação aos acervos estão ligados à preservação, pesquisa, acesso e difusão. As principais áreas de atuação do IMS são fotografia, iconografia, literatura e música. E aqui embaixo nos slides eu trouxe para vocês uma foto de cada centro cultural que o IMS tem. Então ele tem um centro cultural que fica no Rio de Janeiro, um outro que fica em São Paulo, na Avenida Paulista, e um terceiro que fica em Poços de Caldas. Então eu queria contar para vocês um pouco como é que é a história do núcleo de digitalização. E para isso eu vou começar falando sobre a nossa principal missão, né? A principal missão do Núcleo de Digitalização e Tratamento e Impressão Digital do Instituto Moreira Salles é garantir que os representantes digitais e impresso das imagens do acervo reflitam o conceito de unidade, excelência e qualidade da digitalização, tratamento e impressão digital, uma das principais características da instituição. Ao centralizar a reprodução digital do acervo do IMS, o núcleo de digitalização ele é responsável pelas seguintes atividades. Digitalização 2D das coleções pertencentes ao acervo IMS, tratamento de imagens para projetos expositivos e editoriais do IMS, tratamento de imagens para solicitações externas, impressão digital de obras para exposição, acervo e vendas, e, por último, impressão digital de provas de referência para uso em gráfica. O núcleo ele foi formalizado em março de 2015, né, e passou a atuar como uma área estratégica da instituição, atendendo às demandas de digitalização de acervo das diversas áreas do IMS e as demandas de programação, no que diz respeito à impressão para as exposições e o tratamento de imagem para as publicações. Entre 2002 e 2014, a equipe de digitalização e tratamento atendia somente aos projetos expositivos e editoriais ligados à coordenadoria de fotografia, sendo responsável tanto pela qualidade de impressão das fotografias em publicações, quanto por impressões fine art. A partir da obtenção de resultados muito positivos, os catálogos impressos ganharam prêmios de qualidade de impressão e as exposições com as imagens preparadas e impressas pelo
núcleo mantiveram um nível constante de excelência na qualidade. Com o crescimento do Instituto, o desenvolvimento profissional da equipe, aliados ao aumento do quadro de funcionários e à aquisição de equipamentos com tecnologia de ponta, começamos o atendimento a outras áreas do Instituto, do IMS, como, por exemplo, a literatura, a iconografia e a fotografia contemporânea, passando a lidar com outros tipos de acervos e materiais, tornando necessário o desenvolvimento de diferentes processos de digitalização, adequando as características dos originais com os equipamentos de digitalização, processamento de arquivos e tratamento de imagem. O núcleo de digitalização, tratamento de imagens e impressão digital do IMS conta atualmente com 10 integrantes que se dividem em dois times. Um time é responsável pela digitalização das coleções e o processamento de arquivos e é formado por Wallace Amaral, Reginaldo Carvalho, Lia Machado e Ana Carolina. O outro time é responsável pelo tratamento e impressão digital, sendo formado por Carolina Filippo, Thaís Berlinskay, Guilherme Guimarães, Michihiro Valabarra Dasmarre e Daniel Veloso. A mim, cabe a coordenação do núcleo, administrando os fluxos de trabalho das duas equipes acima citadas e supervisionando a qualidade dos resultados obtidos pelos processos de digitalização, tratamento de imagens e impressão digital. Assim como promover projetos de pesquisa buscando uma melhor capacitação da equipe e excelência do trabalho realizado. É minha intenção que todos os processos estejam em total sintonia e em constante diálogo. E como a gente está falando de digitalização, de reprodução, eu gostaria de compartilhar com vocês uma frase do Walter Benjamin. Generalizando, podemos dizer que a técnica da reprodução destaca do domínio da tradição o objeto reproduzido, na medida em que ela multiplica a reprodução, substitui a existência única da obra por uma existência serial, e na medida em que essa técnica permite a reprodução vir ao encontro do espectador, em todas as situações, ela atualiza o objeto reproduzido. Eu quis trazer essa frase para ilustrar a importância do trabalho de digitalização. Não é simplesmente capturar, processar e tratar e deixar disponível os arquivos que são gerados num processo de digitalização, mas a responsabilidade com o documento, com a obra do artista, ela passa durante esse processo, ela tem que estar presente durante esse tempo todo para que, na hora que a gente vá disponibilizar os nossos arquivos digitais online, ou na hora que a gente vá fazer uma publicação, um tratamento para uma impressão, para uma exposição, que a gente seja fiel, que a gente mantenha a qualidade e as características, tanto dos objetos históricos, como também das linguagens e das estéticas dos artistas. O que é a digitalização? A digitalização é o processo pelo qual uma imagem ou sinal analógico é transformado em código digital. Isso se dá através de um equipamento e software digitalizador de imagens, como um scanner, por exemplo, em um sistema de gerenciamento eletrônico de documentos conhecido como GED, ou em bancos de imagens ou áudio. Isso é a definição geral do que é a digitalização, uma definição retirada, inclusive, da Wikipédia, mas que eu acho que ela ilustra de maneira bem genérica o processo. Mas como que é a digitalização 2D no IMS? Eu sempre falo muito da questão da digitalização 2D, porque existem outros tipos de digitalização, a 3D, a digitalização de áudios, coisa que não é atividade do núcleo de digitalização. Nosso trabalho está concentrado na digitalização 2D. Então, no IMS, a digitalização é o processo de transformação de originais fotográficos, iconográficos e documentos impressos em arquivos digitais.
Tais arquivos são processados em diferentes versões e organizados em diferentes servidores, formando o acervo digital. O processo de digitalização permite a interação dos acervos em um modelo arquivístico, documental e conservacionista. A captura digital é feita com câmeras e scanners em alta, média e baixa resolução, de acordo com a finalidade demandada. O processamento em lotes visa a produção de diferentes versões de arquivos, que a gente chama de derivadas. Nós temos o RAW, temos os RAWs proprietários, que são oriundos das marcas das câmeras que utilizamos, como Nikon, Phase One. Nós temos o RAW aberto, que é o DNG. Né? Nós temos TIFF e JPEG. Né? Os arquivos RAW são para preservação digital. Os arquivos TIFF são tratados para impressões e publicações. E os arquivos JPEG recebem um tratamento básico para visualização em banco de imagens e para difusão online. Então, aqui eu trouxe tipos de digitalização 2D. Né? Existem vários tipos e várias maneiras de você classificar e pensar como é que elas vão funcionar. Você está trabalhando com diferentes acervos, diferentes originais, diferentes equipamentos. Então, você tem que sempre estar elaborando e pensando quais os tipos de digitalização que você vai fazer. Então, cada tipo de digitalização ela está diretamente associada à finalidade pretendida, à capacidade de resolução do equipamento utilizado e à metodologia adotada no processo de captura e processamento de arquivos. Cada tipo de digitalização poderá atender a diferentes finalidades separadamente ou em conjunto. Atualmente, no IMS, estamos trabalhando com as definições de digitalização de acordo com as finalidades de uso, que podem ser para visualização de acervo, documentação e inventário, conservação, acesso digital, impressões e publicações e para preservação digital. Outra maneira que se tem também de você classificar os tipos de digitalização é por resolução. Né? Uma digitalização em alta, uma digitalização em média, uma digitalização em baixa. Só que é esse tipo de classificação que a gente até usava há pouco tempo, ela é muito genérica. E dada a nossa experiência, dependendo da finalidade, você pode trabalhar com uma digitalização em alta, que você vai fazer outras derivadas. Você tem digitalizações de média resolução que servem muito bem para acesso digital. Você também tem resoluções, digitalizações que são feitas com baixa resolução, mas que também irão servir ao acesso digital, dependendo da forma como isso é colocado e apresentado para o público. Então, existe uma mistura. Então, está sempre se trabalhando um equilíbrio entre qualidade, resolução, equipamento e a finalidade de uso. Né? Segue um esquema do fluxo de digitalização do IMS. É um esquema bem genérico, mas para realmente dar um entendimento de como funciona, de como é que é o caminho. Né? Então, nós temos os objetos, que no caso do Instituto podem ser fotografias, negativos, diapositivos, desenhos, gravuras, documentos, carta, manuscritos, livros, rótulos de disco. As capturas elas podem ser por scanner, câmera, pode ser alta, média, baixa, para acervo, para exposição, para publicação, para difusão online. Né? O processamento ele vai englobar você fazer derivadas do arquivo capturado, automatização de ajustes, como, por exemplo, crop, rotacionar, colocar no sentido, fazer um ajuste básico para visualização, né? Positivação de negativos, aqui eu trouxe como uma coisa, um a mais, né? Nesse processo de automatização de ajustes, porque quando você trabalha com negativos e você quer disponibilizar ele para o público, você vai ter que fazer um trabalho de positivação, de inverter ele, de fazer uns ajustes que são um pouco mais elaborados do que quando você faz uma digitalização de um material reflexivo, que aí o seu objetivo é que ele seja facsímile. Então, aí você vai trabalhar mais na captura.
Depois do processamento, a gente parte para o armazenamento, com acesso e para preservação digital. A catalogação, ela vai entrar depois, quando a gente disponibiliza esses arquivos nos servidores do IMS. E aí isso vai para a Roberta, né? O núcleo de catalogação do IMS vai aí nesse momento inserir os metadados e trabalhar a difusão online dos arquivos gerados. Falando em tecnologia, um evento que marcou muito a história do núcleo de digitalização foi a mudança de tecnologia no momento da captura, de digitalização. Inicialmente, nós trabalhávamos somente com scanners, scanners de mesa, né? Scanners que são chamados semicilíndricos. Com o tempo e com o desenvolvimento das câmeras digitais, começou a haver uma substituição dos equipamentos. Por quê? Primeiro que os scanners começaram a, né, serem descontinuados. Aqui no Brasil, principalmente, a gente tem um problema muito sério, por exemplo, com a manutenção desses equipamentos. As grandes empresas, as grandes indústrias não estão aqui. As câmeras, elas também trazem um sistema que é mais versátil, né? É mais rápido, porque não está trabalhando com varredura, está trabalhando com clique. Então, à medida que as câmeras foram tendo mais capacidade de resolução, mais capacidade de captura, os pontos de digitalização, os sistemas de digitalização, ou os sets de digitalização, como a gente pode chamar, eles foram mudando, eles foram migrando e eles foram passando para a câmera. Só que câmera, trabalhar com digitalização com câmera, é diferente de você trabalhar com digitalização com scanner. De uma maneira geral, eu trouxe aqui duas tabelinhas para vocês terem uma noção. Então, aqui, ó. A gente tem scanners. Quais são os prós do escaneamento feito com o scanner, da digitalização feita com o scanner? A configuração do equipamento e software é mais simples, não precisa de ambiente com luz controlada, fácil de manusear, prático para pequenos conjuntos, bom para materiais reflexivos e translúcidos, dependendo do modelo do equipamento. E o equipamento tem um custo mais acessível. Os contras, como eu já disse, o tempo de digitalização é maior, porque trabalha com varredura, além de ter que passar, caminhar e voltar. O tamanho dos objetos é limitado pelo tamanho do scanner. Ele não é ideal para materiais montados, não é ideal para objetos frágeis e só gera arquivos renderizados, como TIFF e JPEG. Já a digitalização por câmera, ela tem como benefício gerar arquivos em RAW, ou seja, eles são tidos como arquivos brutos, arquivos que você tem mais possibilidade de trabalhar e de fazer ajustes mais à frente. Levando para uma analogia na fotografia analógica, ele é realmente um negativo, ele é tido como o negativo digital que você vai pegar e depois você vai trabalhar e ampliar. O TIFF e o JPEG já seriam, por exemplo, a cópia. Tá? Então é a câmera, os sistemas com câmeras eles são versátil, pode ser adaptado facilmente para reflexivos ou translúcidos. O tempo de digitalização é mais rápido, pois trabalha com clique, não tem contato com os materiais, ideal para digitalização de grandes conjuntos, ideal para objetos montados, ideal para objetos frágeis. Né? Que você não tem um contato, você tem lá a estativa, você tem a mesa. Você coloca o objeto, não é que nem um scanner que geralmente você tem que fechar. Tá? E os contras? A configuração do equipamento e software e do espaço é bem mais complexa. Precisa de ambiente com luz controlada, alto custo de aquisição e o operador tem que ser especializado. Tem que se trabalhar com um fotógrafo especializado. Tá? Então eu trouxe aqui umas imagens dos diferentes pontos de digitalização que nós temos no IMS. Então, o primeiro deles é o ponto constituído pela câmera Phase One XR IQ180 com uma objetiva Schneider Crosnut 120 mm. É uma macro. Ele serve para
digitalização de alta resolução para originais fotográficos reflexivos e translúcidos e iconográficos, desenhos e gravuras. Ou seja, para esse ponto, a gente dedica o um material específico para ser digitalizado. Então, nesse ponto vão as fotografias de século XIX, os negativos de vidro, os negativos de bases flexíveis. Ela pode fazer 35 mm, a gente usa a partir do 6x6. Bom, os desenhos da iconografia, o material de gravura da iconografia. Por que que esses acervos são dedicados para esse ponto de alta resolução com essa câmera? Porque são objetos que são muito ricos em informação. Então, eles precisam ter uma captura, uma resolução alta para você ter acesso a todos os detalhes, desde a textura do papel ou a granulação de um negativo, por exemplo, né? Nesse ponto, a gente vai trabalhar com câmeras calibradas, com perfis de cor, vamos trabalhar com escalas. Então, nesse ponto, a digitalização, ela é mais, a gente pode dizer que ela é mais calma, ela é mais precisa, ela está ali para fazer cada objeto uma vez, né? Um por vez. Então, aqui você não vai ter uma produtividade muito alta, você vai ter uma média de cliques menor do que em outros pontos de digitalização, como, por exemplo, o próximo que eu vou apresentar aqui para vocês. Esse segundo ponto que eu trago para vocês, ele é um sistema que ele é uma combinação entre uma caixa de reprodução chamada Film Toaster com uma câmera Nikon D850 e objetiva Nikon AF-S Micro Nikkor 60 mm, ou seja, uma outra lente macro, né? Ele é tido como um ponto de alta resolução, tá? Para originais fotográficos translúcidos de base flexíveis, como os, né, principalmente para os formatos de 35 mm e 120 mm. Aqui nesse ponto, a gente mudou de uma câmera de médio formato, que tem um custo de aquisição muito alto, tá? Para uma câmera de formato 35 mm, que tem um custo de aquisição muito mais baixo comparado a uma câmera de médio formato, tá? E esse sistema, ele permite uma grande produtividade e, ao mesmo tempo, uma qualidade e uma captura de alta resolução para esses formatos. Mais à frente, quando eu apresentar um dos estudos de caso que a equipe está trabalhando, eu vou explicar o porquê. Temos agora esse terceiro ponto de digitalização, que ele é composto por uma câmera Nikon D850, e a gente trabalha ele como um ponto de média e baixa resolução para ampliações fotográficas em gelatina prata, ou seja, para o acervo dos diários associados, né? E para capturas de conjunto, como, por exemplo, o trabalho que a gente faz gerando contatos digitais, né? Aqui a gente chama um ponto de média e de baixa resolução, e ele está dedicado para esses acervos, para essas finalidades, da seguinte forma. O acervo dos diários associados é um acervo gigantesco, é um acervo de cerca de 1 milhão de itens. Então, a gente precisava ter um ponto que fosse dedicado a esse material e que tivesse uma boa capacidade de resolução, de captura, mas a gente está trabalhando com cópias fotográficas mais modernas, que vieram de um acervo de jornal. Não é a mesma coisa do que um material, por exemplo, do século XIX. Então, a gente pode trabalhar nesse ponto. Até porque, se você pega o acervo que o IMS tem de material fotográfico, iconográfico, junta mais esse acervo da fotografia de diários associados, você começa a ter um volume enorme de acervos para serem digitalizados. E se você colocar todos eles num ponto de alta captura, você vai demorar, porque esse ponto de alta captura ele precisa, né, esse ponto da phase one, ele precisa de mais tempo de trabalho, de operação, e você também vai promover um desgaste do equipamento sem ter essa necessidade. Então, você parte com um equipamento que seja mais adequado a essa captura.
Né? A questão dos contatos também digitais, dessa captura de conjunto, que também é feita nesse ponto de digitalização, foi uma solução que a gente desenvolveu para poder, por exemplo, visualizar grandes acervos, grandes conjuntos que ainda não estejam, né, disponíveis, os arquivos digitais, conjuntos que acabaram de chegar no IMS, coleções grandes que vieram dos fotógrafos e ainda não estão organizados e que você não sabe exatamente o que tem em cada imagem. Então, a gente parte para uma captura em conjunto desses. No caso, ali estava ilustrado dos cromos, por exemplo. Você faz um único clique e, a partir daí, você cria um algoritmo que vai fazer o crop, que vai cortar, e você vai ter arquivos de baixa resolução, mas que vão atender a visualização. E também, se você tem um acervo gigantesco, talvez seja até o caso de você apontar para o público, mas também poder dar acesso digital a ele. Melhor que se veja, mesmo que numa resolução mais baixa, do que não poder ver o acervo, né? Mostrar para vocês, então, né, seguindo os outros pontos de digitalização que a gente tem no IMS. Então, a gente também tem um ponto, que é uma câmera Nikon D5600 e Scanner Epson XR10000, que a gente considera um ponto de média resolução para documentos em papel. Um outro ponto, que é também com o mesmo tipo de câmera, uma Nikon D5600, que a gente também considera um ponto de média resolução, que é usado para a documentação dos rótulos de disco. Ou seja, nesses dois pontos, a gente está trabalhando com uma câmera que nem é full frame, uma câmera de formato 35mm que nem é full frame. Então, ela gera um arquivo menor, mas ela tem um custo também de aquisição mais baixo. E para documentos, manuscritos, ou documentos datilografados, ou no caso dos rótulos do disco, ela atende, ela já vai pegar todas as informações que são necessárias, né? E essa questão de você ter vários tipos de equipamento para digitalizar de acordo com o acervo, com o tipo e características de acervo, isso também vai influenciar na questão de armazenamento, que é algo que sempre tem que se ter em mente, né? Os tipos de arquivos gerados, o peso que ele se tem. Então, para poder fazer esse acervo digital, para poder se, né, administrar, o ideal é que seja possível que se crie pontos de digitalização para, né, acervos específicos. Então, a gente tem mais um último ponto, que é um ponto também composto pelo sistema Film Toaster com uma câmera Nikon D850, e junto nesse ponto a gente também tem um scanner Epson V700. E aí é um ponto de alta e média resolução para originais fotográficos reflexivos e translúcidos e iconográficos, desenhos e gravuras. Esse ponto já fica alocado no IMS Paulista para atender as demandas que estejam em São Paulo e que não possam ir até as reservas técnicas do Instituto Moreira Salles, que ficam no Rio de Janeiro. Tá? Os softwares que a gente utiliza no processamento de arquivos são o da Phase One, Capture One Pro, outro da Phase One, que é o Capture One CH. Existe uma diferença grande entre os dois. O CH foi desenvolvido para trabalhar com bens culturais, mas ele só vai processar arquivos gerados pela própria Phase One. Ele tem várias funções a mais, de automatização, muitos recursos, mas está ligado ao equipamento. Já o Pro você pode usar com outras câmeras, ele vai processar arquivos. Outros tipos de RAW, NEF, CR2, que é o da Canon, OTIF, JPEG, ele é mais versátil. Tá? Outros softwares que a gente usa é o Adobe Bridge e o Adobe Photoshop. Eu trouxe aqui também para vocês só uma tabelinha para poder vocês visualizarem a questão do peso, né? O tamanho de arquivo, o espaço que os arquivos vão ocupar por equipamento. Então, aqui, por exemplo, a gente tem a câmera Nikon D5600, o NEF dela tem 25 mega, um TIFF de 16 bits passa para 138 mega e um JPEG 12 passa para 12 mega. Em termos de dimensão, ele mantém a mesma coisa, eu não estou reduzindo a dimensão do arquivo, mas eu estou reduzindo a qualidade ou comprimindo ou descomprimindo o arquivo. Tá? Então, na D850 a gente vai ter um arquivo RAW de 55 MB,
um arquivo TIFF 16.260 e um arquivo JPEG de 24 MB. E no ponto da IXRQ180, a gente tem um arquivo de 80 MB, um TIFF 16-bit de 480 MB e um JPEG de 47 MB. Então, a gente tem que estar sempre pensando muito realmente qual tipo de digitalização vai atender a finalidade que a gente está querendo. Então, agora eu vou trazer os estudos de caso que a equipe de digitalização está elaborando em forma de um documento textual para ser disponibilizado no site do Abit Código. Então, eu vou dar só uma palhinha, vou dar só uma introdução do que são esses trabalhos, do que são esses estudos de caso, mas eles vão estar documentados de maneira mais extensa nesses documentos, né, textuais. Então, o primeiro estudo de caso que eu vou trazer é a digitalização de negativos de vidro de diversos formatos pertencentes à coleção Gilberto Ferrez, do Instituto Moreira Salles. Os negativos são digitalizados individualmente, em alta resolução, para preservação digital. Além da preservação digital, os arquivos gerados por esse sistema também atendem ao banco de imagens, à difusão online, ao tratamento de imagens e impressão para projetos expositivos e editoriais. Ele é feito no sistema Phase One IXR-IQ180, de alta resolução, como dito anteriormente. Esse sistema permite uma digitalização de qualidade e alta resolução para diversos formatos, que vão desde negativos e diapositivos de base flexível, no formato 35mm, até negativos e diapositivos em vidro, no formato 40x50cm. Sistema versátil, que também é utilizado na digitalização de material reflexivo, com o mesmo nível de qualidade. E aqui tem os tamanhos dos arquivos que eles produzem, como citado, como mostrado na tabela. E aqui tem duas imagens de dois negativos digitalizados, né, durante esse projeto de digitalização. O negativo tratado, invertido, positivado. Reparem que ele mudou, né? Ele está num sentido nessa imagem, na captura, e no processamento ele está no sentido correto. Por quê? Porque nesse material você tem que colocar a emulsão para cima, para você proteger o original, para não ficar em contato com a mesa de digitalização. Então, após a digitalização desses negativos, você vai passar por um processo de automatização de ajustes que vai ser maior do que quando você faz uma captura de papel, porque você tem que transformar isso em positivo, para que ele possa ser visualizado adequadamente. E aqui, olha, tem um exemplo de um detalhezinho do negativo, para vocês verem a potência, né, a capacidade de resolução desse equipamento. Então, esse rapaz está aqui, e aqui um detalhe dele. O segundo estudo de caso, ele diz respeito à digitalização de negativos PBs no formato 35mm em tira, da coleção Mário Cravo Neto, do Instituto Moreira Salles. Os negativos são digitalizados individualmente, em alta resolução, para preservação digital. E, como sempre, quando você faz uma digitalização para preservação em alta resolução, ela você deriva e ela vai atender a várias outras finalidades. Esse projeto de digitalização ele é feito com o sistema FilmToaster e com a câmera Nikon D850. Esse sistema permite uma alta produtividade, pois combina a velocidade de capturar por câmera mais a caixa de reprodução, não precisando de luz ambiente, não precisando que a luz ambiente seja controlada. Então, ele é uma mistura de câmera com scanner. Tá? E para os formatos 35mm, ele ainda funciona melhor ainda, porque o sensor da câmera ele tem a mesma proporção de um negativo de 35mm. Então, o aproveitamento do enquadramento é de quase 100%.
Então, aqui, né, umas imagens do ponto. Então, aqui você pode ver, tá a câmera, a caixinha de reprodução, que é o que a gente chama de filme toaster, os originais que estão aqui organizados, prontos para serem, né, colocados no holder, e a partir daí é digitalizado. A equipe trabalhando, aqui a gente tem a Lia Machado e tem o Reginaldo Carvalho, que é o responsável por esse ponto de digitalização. E aqui temos a imagem da captura bruta. Como vocês podem ver, o aproveitamento é muito bom, né? Você quase não sobra espaço. Então, isso acaba gerando um arquivo de alta resolução, um arquivo que você tem uma magnificação muito boa para esse formato. Um outro estudo de caso que a gente está trazendo para o AbritCódigo é a digitalização de material reflexivo, tendo como questão principal a fidelidade da reprodução digital em relação ao original analógico, né? Os objetos são digitalizados individualmente, em alta e média resolução, para preservação digital. E fazemos as derivadas. O sistema Phase One, ele está disponível para essa digitalização, assim como o sistema da câmera Nikon D850, que é utilizado nos diários associados. Mas aí a questão que é importante ressaltar é quando você está digitalizando materiais que estejam impressos, cópias, que a gente chama de material reflexivo, a questão da facsimilhabilidade, da fidelidade com a cor, com a textura, com a resolução do próprio objeto, ela é muito importante, principalmente para a preservação digital, né? Para o tratamento digital, para uma exposição, para uma publicação, você vai entrar no Photoshop, vai mexer e pode ajustar e pode chegar num resultado que seja fiel ao original analógico. Mas para a preservação digital, você tem que ter arquivos que você confie, arquivos que vão ter escala juntas, arquivos que daqui a 5 anos, 10 anos, se forem preservados corretamente, uma outra pessoa vai poder pegar ele e, através dos números, das cores que estão representadas na escala, ele vai saber, né, que aquilo dali é um arquivo que está fiel. Ele não precisa pegar o original para comparar com o seu monitor ou com a sua impressão para saber que não, isso daqui está igual ao meu original, né? Então você, a partir desse momento, você vai trabalhar essa questão da fidelidade. E aí que se difere drasticamente a digitalização de negativos e materiais reflexivos. Porque quando você digitaliza negativos, você tem que estar atento à exposição, de modo que você não perca informação nem nas altas luzes, nem nas baixas luzes, e que você tenha a gradação tonal correta para aquele negativo. Aquele negativo vai ter aquele arquivo RAW bruto, que a gente não vai mexer, que vai ser guardado para preservação digital, mas ele também vai sofrer um processo de um tratamento em lotes automatizado, em que você vai transformar em positivo, em que você vai tratar, vai fazer os ajustes de acordo com a linguagem. Uma coisa é você fazer o ajuste para um negativo de vidro do século XIX, outra coisa são os ajustes para negativos flexíveis de 35 milímetros, são materiais de épocas diferentes, realizados por fotógrafos diferentes, com linguagens diferentes. Então, você vai gastar um tempo muito maior nesse processamento, transformando essas imagens negativas em imagens positivas. Já a digitalização, de material reflexivo, o tempo maior que você vai gastar é na preparação do setting, é na preparação da captura. O seu cuidado maior, a sua atenção maior vai ser com a captura, o momento da captura. A luz vai ter que estar uniforme, você vai ter que ter um controle dessa iluminação, mais rígido, você vai trabalhar com escalas, você vai ter que aferir vários fatores para que você tenha certeza que nessa captura ela está sendo ok, né? Depois que esse arquivo é capturado e você tem esses arquivos RAW, de novo, ele vai para preservação, vai para armazenamento.
né? Só que na hora que você pega para processar, os ajustes são muito menores. No máximo, você vai cropar para tirar a escala, para que ela não fique visível no banco de imagens, ou você vai mudar o sentido. Vai ser um detalhe ou outro que você vai mexer. Então, assim, existe uma grande diferença entre os tipos de digitalização de acordo com os originais, tá? Eu acabo falando muito mais sobre questões de fotografia, mas quando eu falo de material reflexivo, isso vai atender também às gravuras, a desenhos, a objetos, né, iconográficos, né, de diferentes características. A questão da fidelidade, quando você digitaliza, né, quando você reproduz material reflexivo, ela é muito importante a ponto de grandes instituições, né, internacionais elaborarem guias que têm diretrizes técnicas de digitalização. Então, você tem os ISOs, mas você também tem esses guias, que os dois importantes e os mais usados é o Metamorfose, que foi desenvolvido na Holanda, e o FAGE, que foi desenvolvido nos Estados Unidos. Eles são similares, os tópicos são os mesmos, abrange as mesmas questões. Resolução, cor, nitidez. Só que às vezes um valor, um aceita um delta E maior, menor, igual a 3, o outro vai aceitar maior ou menor, igual a 4. Basicamente são nesses valores que se diferenciam. Aqui eu trouxe alguns exemplos de escala para vocês visualizarem, né? Que a gente deve usar no momento de digitalização de reflexivo. E aqui também uma imagem do Wallace, que é o nosso fotógrafo especializado, que opera o ponto da Phase One e XR, fazendo a digitalização dos negativos de vidro e do material reflexivo e de outros materiais fotográficos que a gente encaminha para esse ponto. Tá? Aqui eu gostaria só de interromper rapidamente e voltar um pouco na questão dos guidelines, né, nos guias de diretrizes de digitalização. Uma coisa importante é que eles têm níveis de digitalização. O FAGE, por exemplo, trabalha com uma, duas, três, quatro estrelas. E o Metamorfose, ele vai trabalhar com Metamorfose Extra Light, Metamorfose Light e o Metamorfose Full. Ou seja, eles também dividem os níveis de digitalização. Justamente porque não é possível você digitalizar todos os acervos do mundo na mais alta resolução, na maior qualidade. Não confundir qualidade com resolução, mas na maior resolução que você tem disponível. Então, dependendo do seu objeto, dependendo do seu original, ele sim tem que ir para um processo de digitalização com um equipamento que vai ter uma resolução inferior a outro. Isso não quer dizer que a digitalização será ruim, isso quer dizer apenas que ela está se adequando ao nível de informação que você precisa capturar naquele original e à finalidade de uso que você quer ter com essa digitalização, tá? E essas guidelines, essas diretrizes, elas não podem ser usadas como uma coisa que engessa, como uma coisa que você olha e fala: ah, se eu não faço dessa forma, minha digitalização não é boa. Não, eles devem ser usadas como alvo, como meta, como uma orientação para que você vá construindo os seus pontos de digitalização de acordo com as capacidades, os recursos que você tem disponíveis. Às vezes, você ter um equipamento de altíssima resolução demanda custo muito alto, demanda um conhecimento técnico muito maior. E às vezes, quando você está trabalhando com equipamento que não tem tanta resolução, que não é tão caro, se você tiver um método de trabalho que seja consistente, que seja atento e cuidadoso, você dali também vai promover uma digitalização de alta qualidade. Entendeu? Então, assim, as pessoas têm que tomar cuidado quando fala alta resolução e alta qualidade. Você pode ter digitalização de alta qualidade sem ser de alta resolução. Usando escalas, usando uma boa iluminação, tendo cuidado com o material. Então, esse é um recado que eu gostaria de passar a todos, né? E para concluir as questões do IMS, nós queria apontar para vocês os desafios que a gente tem,
Então, os desafios que a gente tem pela frente, que eu diria, é equilibrar a produção e a qualidade da digitalização. A gente tem um acervo muito grande, com muita demanda, não só para exposição e publicação, mas a nossa principal demanda é dar acesso, é a difusão, né, desse acervo, a difusão online, que é algo que vem crescendo no mundo já há um tempo. Eu acho que nesse período de quarentena isso ainda ficou mais claro ainda. Então, achar esse equilíbrio em produzir uma boa quantidade de digitalização, mantendo a qualidade, tá? Outro desafio é atingir os padrões de digitalização do FAGE e do Metamorfose. Não são padrões fáceis de atingir. O IMS ainda não está dentro desses padrões. Mas isso é um processo de pesquisa e de trabalho de longo prazo. Outro desafio é conseguir implementar uma política de preservação digital. Algo que não é fácil de se fazer, eu acho que para qualquer instituição, porque existem várias etapas, né? Não é só digitalizar, não é só tratar, não é só catalogar, indexar. É também armazenar, é planejar a médio, curto, longo prazo, como é que essa preservação digital vai acontecer, é atualizar. Tem todo um sistema que tem que ser criado, né? Toda uma política que tem que ser elaborada, e esse é um dos nossos próximos desafios. Esse foi o panorama que eu queria mostrar para as pessoas aqui no Abre-te Código do núcleo de digitalização do IMS, dos processos que a gente vem desenvolvendo, né, dos nossos desafios e das questões que permeiam o nosso trabalho. Após a digitalização, os arquivos são passados para o núcleo de catalogação e indexação, coordenado pela Roberta Zanatta, que vai fazer todo o trabalho de catalogar, indexar, inserir metadados e promover a difusão online do acervo. Depois de expor, dado todas as nossas experiências que a gente tem no Instituto com digitalização, né, isso foi um processo que foi crescendo, né, no IMS, a área de digitalização, como eu apontei, ela começou como parte da equipe de fotografia, muito pequena, e à medida que a instituição cresceu, o núcleo cresceu, foi se desenvolvendo. Isso foi um processo de anos, cerca hoje em dia de quase 20 anos que a gente vem trabalhando e a gente tem muitos desafios pela frente. Mas tem umas perguntas que eu acho que são interessantes para quem quer criar um plano de digitalização, para quem está pensando em ou implementar. Ou está na dúvida de como que o seu plano pode funcionar, como que o seu projeto de digitalização. Então, eu acho que quando, né, a gente está elaborando um plano de digitalização, existem algumas perguntas-chave que a gente deve fazer. Eu queria compartilhar, então, agora com vocês. Primeira coisa que você tem que perguntar é o que você quer, depois, o que você precisa e o que você tem. Essas perguntas estão relacionadas. Desculpa, essas perguntas estão relacionadas a o que você quer são os seus objetivos funcionais. O que você precisa são os seus requerimentos técnicos. E o que você tem é o sistema que você tem disponível. Então, dentro do que você quer, quais são os seus objetivos, finalidades e usos? Visualização, documentação, pesquisa, difusão online, conservação, impressão, preservação digital. Qual desses usos você vai querer ter com o projeto de digitalização? O que você precisa? Quais são os seus requerimentos técnicos? Qualidade de arquivo, flexibilidade, velocidade? E o que você tem, né? Qual o sistema disponível? Tecnologias, performance, infraestrutura, recursos humanos, cronograma, recursos orçamentários. Então, assim, são uma série de perguntas que você tem que fazer e todas elas estão linkadas ao tipo de acervo que você tem, à finalidade que você quer com o projeto de digitalização.
qual a sua capacidade, né, que isso vai estar ligado ao seu orçamento, ao que você pode fazer, o que você pode construir, né? E se você consegue ter clareza na resposta dessas perguntas, você consegue construir sistemas de digitalização mais objetivos. Você pode chegar a uma conclusão que você não precisa investir num equipamento super de ponta de altíssima qualidade, mas que você, com equipamento de uma qualidade, né, de uma média resolução, você já vai atender as suas finalidades. Ou não, ou se você realmente precisa, você sabe que você vai ter que trabalhar o seu orçamento para poder ser possível aqui, né, atender as suas finalidades. Então, é sempre um jogo de perguntas e respostas que você tem que estar pensando o que você quer, o que você precisa e o que você tem na hora que você cria um plano de digitalização. Então, para finalizar, eu queria muito agradecer ao Instituto Goethe de São Paulo e do Rio, pelo convite, mas também pela elaboração desse projeto, que eu acho muito interessante e fundamental para que as instituições nacionais tenham a oportunidade de ter acesso ao trabalho das outras instituições, poder promover o diálogo, para que a gente nacionalmente consiga, ou pelo menos comece a construir uma comunidade em que se discuta mais profundamente, por exemplo, as questões de digitalização. E então, passo a minha palavra à minha colega Roberta, para que ela possa expor um pouco mais do trabalho que ela exerce. Muito grato, Joana, pelas explanações. É sempre uma alegria a gente poder ter acesso aos núcleos técnicos pensados como conhecimento. Então, para a gente é muito importante o compartilhamento, a generosidade das equipes em trabalhar conjuntamente. É muito especificamente feliz para a gente contar com a contribuição de diversos agentes dentro dos quadros funcionais. A gente sabe que esse tipo de prática não é situada num só indivíduo, numa só frente de ação, que é um tratamento interdisciplinar. E é essa abordagem que a gente precisa desenvolver com mais força e que seja melhor compreendida, sobretudo, pelas gestões das instituições. Então, pensando nisso, vou diretamente passar a palavra para Roberta Zanatta, que é coordenadora do Núcleo de Catalogação e Indexação do Instituto Moreira Salles, que vai dar seguimento ao entendimento desse fluxo e vai nos especificar algumas, né, das frentes de ação que esse núcleo trabalha e, sobretudo, alguns projetos do Instituto Moreira Salles, que depois eu vou esmiuçar um pouquinho ao final. Então, muito obrigado, Roberta. Seja bem-vinda e a palavra é sua. Muito obrigada, Leno. É um prazer estar aqui participando desse projeto. Quero agradecer também ao Instituto Goethe, a toda a equipe aqui trabalhando conosco, a Carol, a Cassandra. E vou mostrar um pouquinho para vocês, então, como é o nosso trabalho no Instituto, a partir, né, desse ponto que a Joana parou, que é quando eu recebo os arquivos já em JPEG, e eles são, então, inseridos no nosso banco de dados, né, que se chama Cumulus, que é de uma empresa alemã chamada Canto, e o escritório que nos atende é em São Francisco. O Cumulus, ele tem uma característica muito peculiar, que ele é extremamente customizável. Então, você pode criar campos, escolher as características desses campos, né? E é isso que eu vou mostrar aqui um pouquinho. Como a Joana disse no início, no Instituto, nós temos quatro principais coordenadorias: fotografia, música, iconografia e literatura. E cada uma dessas áreas tem uma plataforma dentro do Cumulus, e aí é isso que a gente vai navegar aqui agora, né? Essa aqui, por exemplo, é a plataforma da coordenadoria de fotografia, né? Vocês devem estar se perguntando, porque são quatro, né, plataformas dentro desse banco de dados, e eu já adianto para vocês um pouquinho da história aqui do próprio Cumulus, né, como é que a gente passou a usar esse programa, né, como é que esse processo se deu. Eu entrei no Instituto Moreira Salles em 2012 e o Cumulus já era usado, mas somente pela coordenadoria de fotografia. Após esse período de 2 anos, mais ou menos em 2014, né, houve o desejo das outras coordenadorias de centralizarem as informações já existentes e dispersas, muitas vezes
em planilhas de Access, Excel, em outros bancos de dados. E aí, então, a gente fez esse trabalho de migração para o Cúmulus, né? Cada coordenadoria tendo a sua própria plataforma. E, na época, não foi feito exatamente um trabalho de você compatibilizar os campos que eram usados entre todas as áreas. Então, o que aconteceu é que as práticas realizadas, né, pelas áreas com seus acervos foram mantidas e os seus campos também. Então, atualmente, nós temos 4 sets de campos, um para cada coordenadoria, com alguns campos que são comuns a todos, como, por exemplo, título, né, você tem também autoria, né, e nesse momento, inclusive, nós estamos passando por um processo de estudo, de centralização de todas essas informações em um único set de campos que pode ser escolhido e usado por todas as áreas, né, para catalogar diversos tipos documentais, como textual, iconográfico, sonoro, e isso vai ser uma coisa muito bacana e quem sabe, né, no próximo convite, uma próxima vez, eu posso até já mostrar um pouquinho desse trabalho já realizado, mas hoje eu vou mostrar para vocês como a gente está trabalhando atualmente, né? Então, aqui eu estou no acervo principal do Instituto. Esse acervo ele não é disponibilizado na íntegra, nós temos cerca de 45 mil imagens dele online, e essa aqui, então, é a nossa base de trabalho. É aqui que a gente coloca tudo que foi digitalizado. E aqui nós temos também material com pouca catalogação ou com nada e temos material já com uma catalogação bem avançada. E aí, à medida que a gente considera que essas imagens já têm os metadados necessários, como título, local, data, né, algum resumo, alguma informação de contextualização da produção da imagem, e temos também a imagem já digitalizada num padrão adequado, como o João nos disse, e já também com marca d'água, e nós disponibilizamos esse acervo online. O núcleo de catalogação e indexação, ele é relativamente recente, ele é de agosto de 2019, então a gente está fazendo agora exatamente um ano, e ele foi criado justamente para atender a demanda do público por um maior número de imagens online. De documentos de forma geral, eu estou focando muito aqui na fotografia, porque a área a qual eu sou vinculada é a coordenadoria de fotografia, apesar, né, de fazer a gestão do banco de dados junto às demais coordenadorias aqui citadas. Então, aqui, para vocês terem ideia, né, eu tenho a imagem, né, e eu vou ter códigos, eu vou ter título, título original, local, data, informações se a imagem já foi para uma exposição de legenda, notas, né? Eu tenho também informações sobre o próprio autor, aqui no caso que é o Marcel Gauthierot, né? Dimensão, eu tenho dados físicos da imagem, eu tenho dados de conservação e eu tenho dados de digitalização. E esses dados todos vão para a internet? Não, não vão. O que vai para a internet é um set de campos bem reduzido, de cerca de 15 campos, porque nós julgamos que também disponibilizar um volume muito grande de informação pode poluir o resultado de pesquisa e não atende também as demandas da maioria dos pesquisadores, né? Então, a gente se baseia num modelo muito próximo ao Dublin Core Simples e por isso, né, que esses sets são reduzidos. Aqui, então, eu mostrei um pouquinho da fotografia, vou mostrar um pouquinho também da iconografia, da literatura e da música, e depois a gente vai navegar, né, na nossa plataforma online, para vocês verem um pouquinho, né, como é essa diferença, né, como é o acesso do usuário, para também poderem, né, navegar, né, com mais propriedade na base. Então, aqui a iconografia, né, temos algumas categorias aqui, como cultura gráfica, gêneros documentais. Temos aqui, por exemplo, são imagens do século XIX, né? São gravuras. Aqui vocês podem ver que é um set de dados já um pouquinho diferente, né? Tem uma outra ordenação também, mas que também atende a campos muito semelhantes de informação, como autoria, códigos, mais uma vez, né? A descrição da obra, dados de pesquisa, dados de custódia, conservação, sobre a localização da obra. Então, esse aqui é um set de dados da iconografia.
Agora a gente vai passar para o próximo, que é a literatura. Então, aqui na literatura já é um perfil, né, mais de arquivo, né? A gente já tem arquivos pessoais, né? Nós temos obras de grandes literatos, né? Ana Cristina César, Augusto Boal, né? Nós temos aqui também Paulo Mendes Campos, que é um expoente do acervo. E aqui nós temos um arranjo, né, que é bem próximo também ao que é feito na arquivologia. E você pode navegar, então, por essas séries, né? Isso na internet também, vocês vão ver. Uma questão que eu assisti também aqui, né, a palestra da Juliana, e de fato é muito impressionante que nos dias de hoje nós tenhamos ainda acervos que não podem ser disponibilizados na íntegra online por conta de questões contratuais, né, por conta, enfim, né, de questões que acabam indo para além da própria produção do autor. Então, nesse caso, nós colocamos aqui um placebo, né, disponível para consulta presencial, porque essa disponibilização do documento já digitalizado online não foi permitida, mas a sua descrição sim. Então, quem faz essa busca, quem procura, né, saber onde é que está o fundo, se tem a informação que deseja, consegue chegar à informação e aí tem que solicitar ao Instituto o acesso ao documento digitalizado, né? E aí, mediante um pequeno trâmite, né, você se compromete a não disponibilizar e você pode acessar. Mas isso é uma peculiaridade da coordenadoria de literatura. Em geral, todas as demais coordenadorias divulgam amplamente seus acervos e suas informações digitalizadas. Então, aqui, a música, né, nós temos aí uma diversidade bem grande de gêneros documentais, como capas de disco, partituras, fotografias, né? Temos aqui a coleção Elisete Cardoso, que é uma coleção riquíssima, Pixinguinha. Temos também a coleção do crítico José Ramos Tinhorão, que é também um material espetacular, que está todo online. E a música, ela tem também um set de campos, que tem algumas peculiaridades, né? Por exemplo, ela precisa de informações como andamento, gênero musical, né, que são muito particulares da área de música, né, tipo de escrita, né, no caso para as partituras. Então, é um trabalho também muito bacana que é feito por essa coordenadoria e que permite, né, literalmente, que o usuário tenha acesso ao maior número de informações possíveis. Aqui também outra peculiaridade da música são os campos letrista, libretista, orquestrador, arranjador, né, copista. Então, tudo que a gente pode oferecer ao usuário, a gente oferece. Nem sempre, né, a gente vai ter todas as informações, mas elas estão sendo cada vez mais disponibilizadas. Agora eu vou passar para o nosso nossa plataforma online. Esse é o endereço acervos.ms.com.br. Aqui nós temos algo muito parecido com o que eu mostrei para vocês na plataforma interna, né? Só que aqui já disponibilizado. Então eu tenho as mesmas coordenadorias: fotografia, iconografia, literatura e música. Eu posso fazer tanto uma pesquisa única nas quatro coordenadorias, como eu posso navegar coordenadoria por coordenadoria. Por exemplo, vou escolher aqui casamento. Aí eu coloquei a palavra casamento. Vou escolher casamento. Então eu coloquei aqui a palavra casamento. E aí eu obtive 592 resultados de pesquisa de documentos, objetos catalogados por essas coordenadorias e que tenham a palavra casamento, ou no seu resumo, ou no seu título, né? Então, aqui, por exemplo, é um terno de casamento, isso aqui pertence à fotografia contemporânea, que também tem aqui alguns documentos disponibilizados. Eu tenho recortes de jornal da Ana Cristina César, tratando do tema casamento. Eu tenho fotografias que, às vezes, são de igrejas onde ocorreram casamentos importantes, ou dos próprios casamentos, né? Aqui, no caso, é até uma fotografia muito interessante do Martin Chambi, né, feita no Peru, mais ou menos em 1912, então, não, desculpe, 34.
mas é um material todo, né, relacionado a casamento. Aí você pode tanto navegar aqui, quanto você pode também fazer a escolha de ir navegando coordenadoria por coordenadoria e descobrindo o que existe dentro de cada uma delas, né? Aqui, por exemplo, eu entrei na fotografia, né? Aí eu fui aqui em arquivos e coleções, fotografia novamente, e eu vou ter as coleções do acervo da fotografia, eu vou ter uma aba destinada também só à fotografia contemporânea, e vou ter a busca por palavra-chave. Então, também, se eu não tenho muita certeza do que eu estou buscando, mas eu quero navegar pelo que existe em palavra-chave, eu também posso, né? Então, aqui, por exemplo, essas imagens, elas todas já têm o recurso do Zoom, que é um recurso muito interessante, né? Você pode ver detalhes das imagens, você tem uma imersão que te permite você ler, né? Gelo Bavária, número 12, então você lê placas de bondes, esse aqui está de costas, mas se tivesse de frente seria possível ler o seu destino. Você lê lambe-lambes, você vê aqui também a vestimenta das pessoas. Então, é muito interessante poder navegar nesses acervos, nessas imagens, e poder também fazer a imersão neles, né? Literalmente. Então, aqui, por exemplo, a coleção Gilberto Ferrez, né? Que tem, em sua maioria, imagens de Marc Ferrez, mas também de outros fotógrafos, como Henrique Reverte Klumbi, né, como Joaquim Isley Pacheco. Então, é muito bacana. Essa é uma foto da Enseada de Botafogo. Também vocês podem ver esse recurso do Zoom, né, que permite aqui avançar bastante dentro dessa imagem, que originalmente é um negativo de vidro, né, digitalizado, tratado. Então, é um recurso que eu realmente recomendo, né, a todos que queiram conhecer um pouquinho mais desse acervo. Aqui eu vou passar então para iconografia, aí eu posso retirar o filtro da fotografia ou manter as duas coordenadorias pesquisáveis. Eu vou tirar a fotografia porque eu quero me deter aqui com vocês na iconografia. Aqui vocês podem ver que são as mesmas imagens que a gente estava vendo na plataforma interna, né? Aqui elas também têm esse recurso do zoom, também é um zoom potente, né? Você pode, após dar o zoom, browsear dentro da imagem, né, navegar dentro dela, né, ver detalhes, como eu disse, ler, né, as inscrições originais. E você pode também, tanto na fotografia, quanto na iconografia, quanto na música, quanto na literatura, ver as informações, os metadados das imagens. Então, aqui você tem casa impressora, você tem título alternativo, né? Você tem a técnica, você tem parte D, que no caso integra aqui o álbum Viagem Pitoresca, através do Brasil, de Rugendas. Então, você também tem acesso a essas informações. Se a imagem fosse um PDF, você clicaria em PDF e também teria um PDF com zoom, com possibilidade de ampliação, né? Aqui, então, eu voltei para o início e vou mostrar, por fim, um pouquinho da música. Aqui, então, na música, né, mais uma vez as capas também que nós vimos, mas agora também elas com zoom, também elas com as suas informações, né, aqui acessíveis, de data, né, de autoria, qual coleção pertence. E aqui, então, voltamos na literatura. A literatura reproduz aquele mesmo arranjo que nós vimos, né? Aqui eu vou, no caso, na Clarice, agora para variar um pouquinho, né? Fundo Clarice Lispector. E aí eu tenho também as séries, correspondência de terceiros, correspondência familiar, documentos iconográficos. Aqui, no caso, a gente teve autorização para disponibilizar, né, parte dessas imagens. Então, são imagens muito interessantes da infância, da vida de Clarice, né, sua família. E aí você também consegue, né, ter um pouco mais de conhecimento sobre a obra, né? E você pode fazer suas próprias interpretações, que é o mais bacana, né? Porque que a gente disponibiliza, né? Não é para dar tudo já dado para o pesquisador, né? Todas as informações. É para permitir que o próprio pesquisador faça suas inferências também. Essa é a parte mais legal, na minha opinião, né? Descolonizar os acervos é disponibilizar. E, por fim, né, eu vou falar aqui um pouquinho da Brasiliana Fotográfica.
A Brasiliana Fotográfica, ela é um projeto, né, que começou em 2015, uma parceria entre o Instituto Moreira Salles e a Biblioteca Nacional. No caso, nós temos sempre três posts, né, em evidência, e cada vez que entra um novo post, que é uma vez por semana, esses posts mais antigos vão para um banco de dados também aqui pesquisável. Então, aqui, por exemplo, o post da última semana é da série Feministas, Graças a Deus, da Elvira Kommel, a feminista mineira que passou como um meteoro. E aí, você pode, então, tanto ler e navegar nesses posts, quanto você pode ir direto para o acervo. E aí você pode navegar também por data, autor, assunto, local, né? E você pode ter resultados de pesquisa por busca livre também. Aqui no caso, eu vou pesquisar por missa. Então, eu tenho vários resultados de pesquisa, né? Missa e um pouso. Missa campal celebrada em ação de graças pela abolição da escravatura no Brasil. Missa de um dos aldeamentos na última exploração do Padre Malan. Então, eu vou ter resultados de pesquisa, não só da Biblioteca Nacional, como dos demais parceiros da Brasiliana, porque esse é um projeto conjunto, né, que começou com as duas instituições, mas que depois ele teve novas adesões e hoje somos 11 instituições. Então temos Museu da República, Arquivo Nacional, né? Temos também Caso de Rui Barbosa, né? Em processo de adesão. E eu vou passar aqui depois, caso, né, seja interessante, eu vou esperar também o Leno me dizer um pouquinho, né? Qual é o interesse de vocês em saber mais desse projeto. E aí, então, eu conto mais detalhes para vocês. Mas aí eu vou fechar aqui com a missa campal. Então eu vou ter os metadados, né, dessa imagem, reduzidos, né, como eu disse a vocês, não é aquela ficha enorme. Então eu tenho o título, o autor, a data, a descrição física do objeto, que é uma imagem PB, suas dimensões, a técnica, né, que foi gelatina prata. Eu tenho assuntos, né, com pessoas, eventos e comemorações, que é uma fotografia de urna externa. Eu tenho aonde ela foi realizada, que é no campo de São Cristóvão, e qual coleção, né, que é a coleção de origem dessa imagem no Instituto Moreira Salles, que é a coleção Dom João de Orleans e Bragança. Um detalhe interessante aqui também é que essa imagem ela já foi usada em muitos livros didáticos, em muitas exposições, mas a pesquisadora do portal, a Andrea Vanderlei, ela descobriu uma presença ilustre aqui. Essa história até já está um pouquinho batida, né? Mas eu sempre conto ela porque é muito legal e esse é o objetivo de fato, né, dessa disponibilização online, desses recursos tecnológicos de maximização, busca, indexação, que é a presença do Machado de Assis. Machado de Assis está aqui, muito próximo, né, à Princesa Isabel, ao Conde Dan, né, aos jornalistas, né, aos padres, a todas as pessoas que estão presentes nessa missa. Essa missa também conta, né, com muitos populares, né, muitas pessoas negras, já que é em comemoração à abolição da escravatura. E isso foi muito legal, porque houve toda uma reviravolta sobre a questão do Machado de Assis ser abolicionista ou não, dele ter se envolvido ou não com essa questão. E aí foram acionados, inclusive, os biógrafos oficiais de Machado. O professor José Murilo de Carvalho fez um artigo para a Brasiliana que se chama Machado vai à Missa. Então, isso também repercutiu na própria imprensa, né? Saiu na Folha de São Paulo essa matéria, e esse é o objetivo mesmo, é a gente difundir, debater, trazer novas questões. Bom, então, aqui nessa imagem, né, nós vimos quanta informação, né, é possível você obter, a identificação das pessoas presentes, né, você notar também, né, a presença das pessoas, como elas estão vestidas, quem são essas pessoas, são brancos, são negros, né? Então, é um trabalho muito interessante e que nós temos muito orgulho, né, de estar fazendo conjuntamente com tantos parceiros. E nesses 5 anos de projeto, nós estamos com cerca de 40 milhões de page views. Então, a gente vê que a disponibilização vale a pena de fato. E com isso, eu encerro por aqui. Muito obrigada. Maravilha, Roberta. É uma felicidade para nós ver um exemplo tão pujante
como o trabalho do Instituto Moreira Salles, com essa diversidade de acervos e o trabalho tão acurado, não só da sua salvaguarda, mas sobretudo da sua difusão e da acessibilização da pesquisa. A gente sabe que, como você bem disse, essa é a chave para que os acervos de fato sirvam à sociedade, né? Possam reconstituir, né, a história e a memória do país. E sobre isso eu queria então até te fazer ainda retomar uma pergunta, porque o tema do Portal da Brasiliana, ele é tão importante, né? Um projeto dessa envergadura, que envolve, se não me engano, 11 instituições diferentes, né? E eu sei que, como você falou, já faz 5 anos que vocês estão desenvolvendo essa frente, com cogestão dos bancos de dados, né, junto com o Vinícius Martins, da Fundação Biblioteca Nacional. Fico muito interessado em entender um pouquinho sobre como é que funcionou, como é que foi essa ideia, como é que ela se tornou realidade, para onde vocês estão se direcionando nesse momento, como é que foram esses desafios, essa grande conquista, né, da gente ter um portal que integra esforços de tantas organizações diferentes. Conta para a gente um pouquinho sobre isso, Roberto, por favor. Claro, Leno, vai ser um prazer. O portal, então, ele foi criado, né, em 2015. Na época, o gestor do Instituto Moreira Salles era Flávio Pinheiro e o da Biblioteca Nacional, Renato Lessa. E eles, então, tiveram essa ideia, né, de fazer um portal aberto ao público, chamado Brasiliana Fotográfica, porque até então nós tínhamos apenas brasilianas de livros, né? Não era comum você entregar esse termo brasiliana para outros tipos documentais, para outros tipos de coleções. Mas, nesse caso, são fotografias que remetem ao Brasil, à história do Brasil, com recorte temporal principalmente do século XIX, apesar de ter imagens também do século XX, né? Porque até mais ou menos as 3 primeiras décadas do século XX, a linguagem fotográfica do século XIX, ela se mantém. Então, e também essas imagens estão todas em domínio público, né? São os 2 motivos principais desse recorte temporal. E são imagens que elas vêm na sequência, né, das gravuras, dos desenhos. Então, são recursos muito importantes para você documentar as transformações urbanísticas. A própria família real também era uma incentivadora da fotografia, né? Ela, inclusive, trouxe a fotografia para o Brasil, abriu as portas dos palácios, né, tanto de Petrópolis quanto da Quinta da Boa Vista, para que fotógrafos fizessem retratos, também retratassem cenas cotidianas, né, dessas famílias. E aí esse acervo ele foi crescendo conforme os parceiros foram chegando. E eu vou mostrar aqui para vocês mais um pouquinho aqui quem são esses parceiros. Mas é muito interessante ver que algumas instituições, elas não tinham bancos de dados estruturados. E que esse portal, então, ele tem uma função que é até para além da difusão, é também de salvaguarda, de organização, né, das informações. Por exemplo, aqui nós podemos ver as comunidades e as coleções que integram esse portal, e aí nós temos o Arquivo Geral da Cidade do Rio de Janeiro, como eu já disse antes, o próprio Arquivo Nacional, a Biblioteca Nacional, parceira fundadora, a Diretoria de Patrimônio Histórico e Documentação da Marinha, a Fiocruz, a Fundação Joaquim Nabuco, né, o próprio Instituto, o Leibniz Institute, que é uma fundação alemã, que é parceira do Instituto há alguns anos e que também entrou na Brasiliana com muito entusiasmo, né, foi uma parceria muito bacana, adicional, que houve entre nós. O Museu Aeroespacial, o Museu da República e o Museu Histórico Nacional. Eu ressalto aqui que a Diretoria de Patrimônio da Marinha e o Museu Aeroespacial são instituições que não têm esses bancos estruturados que eu falei. Então, foi oferecida essa opção a eles de colocar as informações nessa interface do portal, que é The Space, a interface inicial de navegação é um WordPress, né? É um template do WordPress, inclusive gratuito. Esse projeto foi feito com uma verba mínima, nós praticamente não tivemos assim grandes, né, aportes, nem de funcionários e nem de verba, tivemos apenas a customização do The Space e seu acoplamento, né, essa outra interface em WordPress, onde ficam os posts. E uma funcionária que foi contratada na época, que é a editora do portal pesquisadora, Andréa Vanderlei. Né? Fora isso, esse projeto ele foi feito completamente assim, na força de vontade mesmo, né? E aí, então, essas instituições, como a Diretoria de Patrimônio da Marinha,
elas puderam usar esse DSpace como um repositório de metadados. Então, quando elas fazem o upload das imagens, elas estão colocando as informações num banco de dados, né, que é o DSpace, e depois, futuramente, o dia que elas tiverem uma plataforma mais estruturada, elas podem fazer o upload dessas informações de volta. Então, elas vão aproveitar tudo isso, né? Você já vai ter campos definidos, regras, né? Você já vai ter um modo todo setado já, né? De informação e de processamento dessa informação. Então, é um ganho que vai além da disponibilização também para as próprias instituições. Além de gerar também uma cópia de backup que fica sobre a custódia da Biblioteca Nacional. Então, é um projeto também que cada instituição, ela mantém as características do seu próprio acervo. Então, ela não vai passar a catalogar da maneira como a biblioteca faz ou como o instituto faz. Ela vai manter a sua própria catalogação, mas a diferença é que ela vai poder fazer uma tabela de equivalência. Então, por exemplo, se ela usa para o título, né, uma outra palavra que não seja exatamente título, seja designação, né, ou seja, o que for, a gente faz uma tabela de equivalência e a gente vê o que a instituição usa e faz, então, a remissiva, né, para o DSpace e para o campo adequado. Então, dessa forma, mesmo catalogações diferentes são apresentadas, né, de uma maneira muito similar. E também tem, né, a recuperação da informação totalmente facilitada, né? Porque qualquer palavra que você use aqui para palavra-chave, título, local, ela é recuperável na busca rápida, né? Além das outras quatro buscas que eu citei aqui, que é por autor, data, título, local. Então, é muito bacana essa parceria. Todo ano nós temos uma reunião anual de balanço, todos os parceiros enviam representantes, e nós discutimos pautas, discutimos novos acervos que vão ingressar no portal. É realmente uma iniciativa que pode ser um grande caminho, né? Para não só fotografias, mas para outros tipos de documentos. E eu sei que existem, né, muitos repositórios, a Europeana, né, existe a Gálica, né, existe a própria BN Digital, que é fantástica, né, com a Hemeroteca Digital, totalmente acessível, que muitos posts, inclusive, usam recursos da Hemeroteca Digital, esses links são embedados nos textos e você pode ter a notícia no jornal da maneira como saiu, da maneira como foi divulgada e também para construir, né, as biografias desses fotógrafos que são publicadas aqui na forma de posts, os artigos, é uma fonte de pesquisa realmente riquíssima, né? Aqui, por exemplo, tem uma notícia, né, sobre líder do movimento feminista, citando a Elvira, né? E aí quando você clica aqui, você vai para a Hemeroteca Digital da Biblioteca Nacional para a notícia, né, exata, né, onde isso saiu, né, a data, né, em 1930, né, qual o jornal, no Diário Carioca, né, no Rio de Janeiro. Então, realmente, a integração entre plataformas, entre acervos, é um caminho que não tem mais volta e ainda bem, né? E que bom. E é assim que a gente vai seguir, né? E essa cooperação aqui, eu acredito também que vai render muito nesse sentido de compartilhar, né? E informar. Era por isso que eu queria te perguntar, Roberta, sobre a Brasiliana. Um salve a essa iniciativa, ainda mais entendendo melhor que, de fato, ela vem da força de vontade das instituições, das suas equipes, dos seus responsáveis. Isso, para a gente, é um exemplo central sobre como o tratamento integrado, como você bem diz, como a expansão da interconexão entre acervos só fortalece o campo, só nos dá mais insumos e nos lança luz sobre as nossas próprias peças, né? Como os acervos integrados vão potencializar nossa visibilidade pública, mas também a nossa visibilidade entre instituições, né? O fortalecimento das iniciativas do campo. Eu felicito a todos os envolvidos e, em seu nome, agradeço não só as pessoas que estão com você construindo a Brasiliana Fotográfica, mas também
os demais colegas do Instituto Moreira Salles, que gentilmente cederam tempo e espaço das suas vidas para a gente poder conversar mais, pela generosidade de nos dar a ver como é que funcionam as suas estruturas internamente. Isso com certeza vai ser muito útil para bastante gente. Agradeço a todos vocês. Reitero meus agradecimentos à gestão de acervos em nome do Gabriel Mu e à diretoria-geral em nome de Marcelo Araújo. E então ficamos por aqui. A gente vai seguir ainda com muitas atividades no arco produtivo do projeto. O programa de formação ele vai continuar disponível no nosso site. Então difundam, divulguem, articulem entre instituições, usem os contatos dessas pessoas que estão aqui abrindo seus trabalhos em busca de interlocução. É para isso mesmo que a gente está aqui. O Abre de Código é uma plataforma de interação e a partir disso a gente vai se direcionar para a realização do hackathon, da publicação, dos eventos que virão. Então agradeço a todo mundo, espero contar com Brasiliana Fotográfica e com o Instituto Moreira Salles em próximas atividades e a gente vai divulgar via nossas redes sociais quais são os próximos passos. Muito obrigado a todos que estão nos assistindo e até a próxima. Thank you.